E aqui é todo mundo aqui, tá ligado? A madrugada de... Que hora é essa? Deve ser 2 horas. Vai dar 2 horas. Eduardo, Ed, Matheus. Não dá nem pra enxergar direito. Só dá pra ver um poste. O quê? Isso toma 2 horas da É coisa madrugada. boa, seu bestalha. Na frente de casa. Não. Tá pegando fogo. Fala. Na fogueira de Fale que velhinha. é. É. Peraí. Não é verdade? Tá botando um bocado de bagaço. Ô, desgraça, não precisa de amor do meu mundo, tá? Não bota lata não, não bota lata não. Ed, tu botou uma lata de refrigerante. Foi duro. Não é, bro. Oi, Para. Fale o que foi. tá gravando, né? Gente, Não, tem outro lá depois que cresce. pode fogueira. Fogueira de velhinha. Não, tem outro bestalha. Eu vou comprar uma com a letra R. Compra com uma letra E, viado. É de quê? R. O fogo tá bonitinho aqui no vídeo. O São João já passou, hoje é dia 3, não, hoje é dia 4. Já é a madrugada do dia 3 para 4. O São João passou e o São Pedro, não sei que miséria de santo é que a gente tá comemorando hoje. Nessa madrugada. Comentou do celular pra mim. Vou comprar um ferro e vou furar 6 horas. Bote a cara aí perto do fogo, Ed, pra filmar você. Viado. Não vai enxergar você que o vídeo agora que tá claro. Sandália. Ele não comprou por preguiça. Não dei, Quem é sua amor, Ed? não dei presente. Tá viajando, Evan? Para de gravar. Não dei. Não dei presente. Não. Que São João é esse? Que santo é? Ele é uma, né?